E aí, pessoal, tudo bem? Boa tarde. A gente veio demonstrar para vocês aqui o alarme residencial GSM, onde quando dispara o alarme você tem a opção de configurar que ele ligue para o seu celular e você possa escutar o ambiente. Basicamente, o que compõe o kit é uma central, fonte. A gente vai estar demonstrando aqui os outros acessórios na descrição desse vídeo a seguir. Essa seria a central do alarme, composto por uma fonte, a central aqui com a anteninha e o alarme que é super alto. Vem dois controles remotos, onde a gente pode fazer o teste do alarme. Ativar e desativar ele é um super pequeno, você fecha ele aqui. O alcance dele efetivo é de até 30 metros. Só apertar aqui ou desativar já está funcionando, ou você tem a opção de desligar ele. Aqui a gente instalou um dos dispositivos de reconhecimento, que seria o dispositivo sensor de movimento, onde ele capta aí aproximadamente 180 graus. Num ângulo, ele transmite a informação para a central e acaba ocasionando em disparar o alarme. Bom, por último, pessoal, a gente veio demonstrar o kit acompanha dois chaveirinhos aí para você estar ativando e desativando o alarme, e mais esse módulo aqui, que é o que você prende numa porta, numa janela. Se caso houver a separação dos dois, com o alarme ligado, ele vai disparar o alarme, da mesma forma que o sensor de presença. Os dois módulos funcionam simultaneamente. Se caso houver o disparo de algum deles, você pode estar configurando o celular, ele te avisa. Vai fazer uma ligação do chip que está dentro do módulo, vai ligar para você. Você sabe que é o alarme residencial e vai poder escutar tudo o que está acontecendo no ambiente. Quem tiver mais interesse, vai estar disponível o produto aí no nosso site na Turquinho Eletro e podem fazer perguntas aí na descrição desse vídeo. Obrigado e uma ótima tarde a todos.